De Belo Horizonte. Eu sou Júlio Vieira e hoje vocês vão acompanhar muitas entrevistas bacanas e tudo o que acontece nessa grande edição. Mas eu quero convidar minha parceira de cena de hoje, Alessandra Oliveira. Seja bem-vinda. Muito obrigada, Júnior. Eu estou aí dividindo, né, essa cena, esse espaço com você, que tá brilhantando aí a nossa parte jornalística, né? E como é que é pra você, Alê, fazer parte dessa edição da Parada? Uma responsabilidade, mas também muita alegria, muita diversão. Aqui tem muita coloridade, presenças importantes, principalmente na política, participações. Tá muito divertido, eu gostei. A Alessandra vai ficar em Belo Horizonte, à frente da nossa área jornalística, e vocês vão acompanhar muitas matérias sérias, importantes, vindo da nossa colega de trabalho. Então seja muito bem-vinda. E hoje, o que é que a galera de casa pode esperar da nossa cobertura, Alê? Pode esperar, principalmente, gente, a liberdade aí para todos, que foi, literalmente, hoje, né, um dos ups aí da Parada, defendendo os direitos, defendendo a liberdade para todos. Todos num sentido que qualquer pessoa é bem-vinda. Então, fica ligado, vem com a gente, porque a Parada do Orgulho LGBT de Belo Horizonte tá apenas começando aqui na Mundo G. Vem, gente! Marcelo, conta pra gente como foi esses preparativos, né, nessa parada hoje, e qual que é a sua expectativa? Então, a expectativa é maravilhosa, já preparei muitas coisinhas pra tocar tanto no palco quanto no trio elétrico, e a gente tá super animado como todos os anos, né? Exatamente. E hoje tem alguma performance, alguma novidade diferente que você tá guardando aí pra passar pra gente? Hoje eu quero pensar nos hits mais antigos, eu não vou tocar tanta coisa mais novas. Eu mexi em muita coisa essa semana, que são coisas mais retrôs. Então eu tô trabalhando na década de 60, 70, 80, a gente vai bombar a pista aí, o pessoal vai gostar bastante. Estamos com essa maravilhosa Naila Brizard, tudo bem? Tudo jóia. Bom te ver. Quanto tempo, Naila? Quanto tempo mesmo. Essa pandemia, né, deu uma afastada em todo mundo. Mas agora a gente está de volta com força total, celebrar a vida, celebrar a saúde, celebrar a resistência e a existência. A Naila é figurinha carimbada aqui no canal e eu quero saber de você, o que você está achando do evento de hoje, desse encontro maravilhoso, né, que está acontecendo hoje na Praça da Estação. E quem não veio, perdeu, né, Naila? Perdeu, né, gente? É importante todo mundo participar. Eu fico muito feliz de a gente poder estar saindo nas ruas mais uma vez com dignidade para pedir direitos iguais, porque o nosso dinheiro não é cor-de-rosa, nós pagamos impostos como qualquer cidadão, então nós merecemos os mesmos direitos, e é só isso que a gente quer. E o respeito, acima de tudo, nós viemos aqui com o nosso brilho, nossa cor, nossa luz, para mostrar para a sociedade que nós existimos. Duas coisas polêmicas que eu quero saber da sua opinião. A primeira, envolvendo o pastor André Valadão com essa fala infeliz e de um ataque que você sofreu, que a gente até noticiou no canal, né? Sim. Sobre o ataque que eu sofri, eu fui convidada para apresentar um show de stand-up. E daí, quando souberam que eu era uma drag queen, eles cancelaram o meu show, alegando que o local era uma pizzaria de família. Mas depois ele se retratou, pediu desculpa, eu conversei com ele, entendi. Ele me falou: Naila, não tô tirando a minha culpa, eu não sou homofóbico, mas eu tive uma fala homofóbica e isso é grave. Então vim me desculpar com você, inclusive ele marcou um show e eu vou fazer um show lá na pizzaria. E sobre o pastor André Valadão, o que a gente é contra, que fique bem claro, não é contra a religião, gente. É contra o extremismo, que não pode acontecer. A gente é a comunidade que mais morre no mundo inteiro, isso é muito triste.
né? E todo homofóbico tem um gay enrustido lá dentro do armário que não pode se libertar e quer que a gente sofra junto com ele, não é? Então, pro pastor André Valadão, eu falo que Deus deu a vida para cada um tomar conta da dela. E ele tá querendo tomar conta da dele e de várias outras pessoas, né, gente? Vamos deixar a Naila agora, porque ela vai entrar no palco e a gente vai dar um giro. Obrigado pelo carinho, tá? Sucesso sempre! Pessoal, eu falo com a Soraya. Pra quem não conhece, ela foi a primeira pessoa que fez a primeira parada LGBT aqui em BH. Ela participa hoje de um projeto de mãos dadas e vai comentar com a gente aqui um pouquinho como que funciona esse projeto. Bom, esse projeto a gente faz nas escolas, onde a gente discute sexualidade, diversidade, violência, raça e etnia com os alunos do ensino fundamental. É de fundamental importância, porque o preconceito, ele também é ensinado. E a gente tem que desconstruir esse preconceito, e nada melhor do que nas escolas para estar fazendo isso. Soraya, hoje com uma data, né? Basicamente assim, para confraternizar e também da manifestação, né? O tema da parada hoje sendo direitos, né? Liberdade para todos. O que que isso traz a você, que já está aí há muitos anos, né, lutando pelos direitos da LGBT? Olha, eu fico muito feliz e me emociono. Toda vez que eu venho, eu me emociono. E este ano é a Parada da Vitória, né? Nós tivemos aí 8 anos do fascista que está inelegível, que barrou muitas, tentou, né, barrar muitas questões LGBT. E outra vitória é que hoje a gente tem um presidente que a gente pode dialogar, a gente pode conversar sobre nossas questões. Então, é uma parada de vitória, de conquista, e só de ter essas pessoas aqui, nas ruas, dizendo que tem orgulho de ser o que é, já é uma vitória também. Muito obrigada pela sua participação ao Mundo G. Parabéns por todos esses anos, né? Você sempre lutando, indo à frente, trazendo assim, né, movimento, trazendo aí, no caso, né, luta pelos direitos e a defesa pelo mundo LGBT, que é APN+. Eu que agradeço, porque a luta, ela não se faz sozinha, ela sempre faz em conjunto com todas as pessoas que estiveram juntos e esse pessoal maravilhoso que está aqui, né? A luta nunca se faz sozinha. Olha só, gente, é um prazer imenso estar com essa pessoa aqui que estava morrendo de saudade, a nossa querida Penélope Fontana. Oi, gente, pra mim é um prazer todo meu, Júnior, receber vocês aqui e o Mundo G TV, que tá sempre cobrindo os nossos eventos, as paradas, as festas, e é muito importante marcar presença e registrar esses momentos, porque hoje BH é diversidade. Agora, Penélope, o evento tá apenas começando, o que que a galera ainda pode esperar hoje dessa edição da parada, que, na minha opinião, que não venho já tem um tempinho, tá sendo uma das melhores, né? Olha, nós ficamos 2 anos sem poder ocupar as ruas devido à pandemia do país. No finalzinho do ano passado, a prefeitura deu sinal verde para a gente poder construir o ato. Então, com 1 mês, o Celos MG com seus parceiros se mobilizou e a gente conseguiu ocupar as ruas da cidade com mais uma edição da parada. Agora, nós tivemos um tempo já de 6 meses, finalizando a parada do ano passado e dando início neste ano. Então, a gente conseguiu se organizar melhor, acionar novos parceiros. Este ano serão cerca de 50 atrações autônomas independentes de BH e região metropolitana. Muitos parlamentares presentes, inclusive do alto escalão do governo federal. A gente vai ter aqui hoje Simi Lahá, que é a nossa secretária nacional LGBTQIAPN+, e confirmou com a gente aqui Sônia Guajajara, que é a ministra dos povos indígenas, junto com vários deputados estaduais, federais, parlamentares aqui do município, vereadores, e o nosso prefeito Fuad Noman. Então, o ato hoje está potente, representativo e super diverso.
Agora entrando um pouquinho mais na questão da polêmica, nós estamos realizando hoje essa edição maravilhosa, estamos falando de política e infelizmente vem a cena aí do nosso não tão querido André Valadão com essas falas mega homofóbicas justamente no mês do orgulho, né, Penalo? Olha, eu vou ser direta. Eu queria saber qual foi a Bill que negou piroca pro André Valadão, gente, porque isso é falta de rola. Quem transa tá feliz, não fala mal dos outros. Então, André, meu filho, evolua. Pare de preocupar com a população LGBT nesse sentido, de querer nos criminalizar e vai resolver os problemas que de fato a gente tem. Vai procurar a população em situação de rua aqui no seu município de Belo Horizonte, tá só aumentando cada vez mais. Vai oferecer conforto e para de ganhar dinheiro dos fiéis aí dos Estados Unidos. Vem pra cá, querido. Vamos bater um papo aqui, que a gente vai ter prazer de levar amor pra Igreja da Lagoinha, que é isso que tá precisando. E para encerrar essa entrevista, nada melhor do que... Você lembra daqueles selinhos que a gente dava na balada, né? Para, gente! Para! Então, pra poder resgatar aqueles momentos, eis que eu, Júnior Vieira, vou dar um selinho nessa maravilhosa que é Penélope Fontana. Foca na gente, câmera. Eu só vou dar se eu puder colocar a língua, tá, gente? Mas não, a língua pode. Eu coloco no outro momento. Você sabe que agora eu tô solteiro, né? Uai, tá? Tá disponível? Tô disponível. Tô nos aplicativos aí. Já não tá mais, querido. Tô levando pra casa porque um bofe desse, desculpa, viu? Peguei. GTV está aqui com a ministra Sônia Guajajara, representando muito bem, né? Hoje aqui na 24ª Parada de Belo Horizonte. Fala pra gente hoje qual a expectativa, né? Dentro desse recado, você que defende tanto, né? Com relação à homofobia, ao respeito, também aos povos indígenas. É sempre muito especial participar da parada do orgulho LGBTQIA+. Né? É um movimento que vem crescendo muito por respeito, por reconhecimento, por visibilidade. É essa luta contra a homofobia, né? Que precisa se fortalecer cada vez mais. Ainda temos muita gente que continua morrendo, né? Por ser quem é, por, né? Assumir a sua identidade. Então, representatividade, né? É tudo. Nós temos que ser quem somos. E estamos aqui para dizer que defendemos todas as formas de amar. Todas as pessoas têm o direito de ser quem é. E nós vamos seguir lutando para combater todos os crimes, para acabar com os assassinatos contra a população LGBTQIA+. Uma população que continua morrendo apenas por assumir a sua identidade. E nós não podemos mais permitir esse tipo de violência. Quem tá gostando, grita! Estamos aqui com a Paola, maravilhosa, falando aí de liberdade, democracia. Pra mim é sempre uma honra estar na parada LGBTQIAP+, de Belo Horizonte. É meu terceiro ano à frente da parada, junto com esse time de estrela. E é uma responsabilidade muito grande, porque a gente tá aqui como apresentadora levando informação, falando sobre inclusão, sobre diversidade, porque o show, ele é por conta dos demais artistas, né? Então, ser apresentadora na terceira maior parada do país é um ato, assim, além de emocionante pra mim, importantíssimo. Me sigam nas redes sociais, que eu sou famosa, tá, querida? Eu tenho 17 pessoas me seguindo. Ai, 17 milhões. Ai, meu sonho. Brincadeiras à parte, lá vocês vão poder ver um pouquinho do meu trabalho, que eu também atuo com teatro, tá bom? Diversão em festas totais, assim, em Belo Horizonte. Então me sigam lá, se eu conhecer um pouquinho do meu trabalho. Deixa eu só mandar um beijo pra Mundo Gia, que eu amo. Jamil Delícia Júnior. Eu vou conversar com o Pedro Rousseff, que vem mostrando para as pessoas que é importante falar de política. Ele acabou de chegar aqui na parada e eu quero saber de você o que você está achando do evento. O que você espera desse ato maravilhoso nessa edição? A parada já está muito bonita, a praça está cheia, todo mundo comemorando amor, liberdade,
bem diferente, né, do que algumas peças dessa extrema-direita. A gente teve o triste caso de um pastor muito famoso que, novamente, né, pediu a morte à comunidade LGBTQIA+. Então, hoje é um dia muito importante para todo mundo que defende o amor. Você acha que pessoas como essas, que têm esse holofote todo, igual é um pastor de igreja, dar declarações como essa, é preocupante, vamos dizer assim, num futuro, para a gente aqui da comunidade? Eu acho que é muito grave, principalmente usar do palanque de fiéis, do palanque de uma religião, é que Deus e Jesus sempre pregam amor, não prega ódio, muito menos morte. A nossa movimentação de hoje é muito importante para poder estabelecer um limite, que o Brasil e Belo Horizonte é democrática, representa o amor e a liberdade, e que nós não vamos aceitar esse tipo de atitude, principalmente de alguém que professa uma religião que é tão importante assim para o brasileiro. Então a gente tem que ter mais respeito e principalmente mais amor. Essa que é a palavra-chave, gente, amor. Você acha que mais e mais pessoas precisam aprender de política para poder, quem sabe, estar ali na frente como vereador, como um deputado, como um prefeito? Eu acho que da última vez que o brasileiro achou que a política não era importante, a gente elegeu Jair Bolsonaro, que nesses últimos 4 anos destruiu o Brasil. Então agora o brasileiro voltou a conhecer e reconhecer a importância da política na nossa vida cotidiana. Agora que o Bolsonaro está inelegível, deve continuar cada vez mais firme. A palavra de Deus diz que o Senhor tem pensamentos de paz, tem pensamento de vida ao nosso respeito, e não pensamento de morte, e não pensamento de mais. Ei, escute, orgulhe-se. Gabriel, além de ser um ativista, ele também, gente, é militar. Conta pra gente um pouquinho sobre, né, o seu papel, que eu sei que é imenso. Então, eu sou muito novo nas células, né? Tenho minha segunda parada. Eu entrei ano passado como voluntário, continuo como voluntário. Hoje eu associo, ajudo o pessoal na comunicação das células e estamos aí fazendo a diferença. Você também é psicólogo dentro do corpo militar, você atua como psicólogo. E como que é pra você estar em outra ponta, ajudando outras pessoas, né, que tem assim, se sente com preconceito, recuada? Ó, até que na psicologia eu atendi só um caso de pessoa, de um rapaz que queria se assumir, mas foi bem tranquilo. Então atendo mais pessoas com depressão, com estresse, é mais tranquilo. E além da psicologia também eu atuo no carnaval. Eu sou diretor de carnaval da cidade de Jardim, que é a escola mais antiga de Belo Horizonte. Estamos aí. E também estamos aí para escritor, escrevo também peço teatro, escrevo livros. E eu falo, a minha vida, o que eu puder fazer para ajudar, tanto o pessoal, o preto, como na comunidade LGBTQIAPN+, estou aqui. Entendeu? Não só na parada, mas em qualquer lugar eu levanto a bandeira, porque para mim é muito importante. Qual que é o seu recado, né, dentro desse movimento que você pode colocar aí para as pessoas? Gente, sejam vocês, se vocês quiserem ser, entendeu? Nós somos numa comunidade livre, podemos ser o que a gente quiser ser. Eu já sofri muito de ficar escondido, de mentir, de omitir informações. Então, é isso aqui, tá aqui, ó. Olha que tanto de gente, feliz, entendeu? E eu, a sua vida sexual não tem nada, ninguém tem nada a ver com ela. Ninguém tem nada a ver com ela. Então seja você, seja feliz, se ame, goze à vontade, seja feliz. A vida é uma só. Tô aqui com Nanda Aline, também ativista, participante. Nanda, conta pra gente qual que é o seu papel hoje aqui. Né? Hoje eu tô como voluntária, eu e meu filho, e nós estamos assim, dando suporte, ajudando, né? Porque a parada é o movimento de todos. Então hoje nós estamos prestigiando a parada, como família e eu como ativista. Então assim, sem palavras, tá maravilhoso, maravilhoso mesmo. Lucas, quantos anos você tem? Eu tenho 13 anos, né? E a parada pra mim tá muito linda aqui pra mim, sem dúvidas. Pela minha segunda vez na parada, tá espetacular, gente. E a segunda vez você já tá trabalhando como voluntário? Aham, a segunda vez. A primeira vez como voluntário e tá muito linda aqui a parada, sem sombra de dúvidas. A parada de todos, gente, vem participar. É pra todos curtirem, todos aproveitarem. E nós estamos colocando nossos corpos na rua pra poder mostrar nossa liberdade de pensar, de ser.
E tá muito bacana, gente. Obrigado por tudo. Agora vamos conversar com ela, Vandera Jones, que eu acho que se não tem Vandera nas paradas, não é a mesma coisa, né? Ah, as pessoas sentem falta. Fica, me pergunta qual vai ser o modelito, qual que é o show. Eu fico sempre no segredo para chegar aqui e fazer aquele impacto, aquela coisa gostosa. Gosta de surpreender o público, né? Isso. E antes de acontecer a parada, existe um estudo do figurino, da música, como vai ser a apresentação, e não foi diferente dessa vez, né, Vandera? Não, com certeza. Para o show sair legal, bacana, a gente tem que dar uma estudada, ver quais as possibilidades, porque a gente também tem um tempo, né, para poder fazer a apresentação, e a gente tem que estudar tudo. E particularmente eu gosto de jogar temas. Hoje eu vim de Rainha Má. Vandera, mais de 50 artistas locais apresentando hoje na parada. Você acha que esse número tende a aumentar nas próximas edições para poder valorizar ainda mais o artista local? Bom, às vezes aumentar não é a questão, mas sim é selecionar. Para estar lá em cima tem que fazer uma coisa legal, porque o público quer um show com qualidade. E espero, né, que a gente tenha esse valor futuramente, né, que seja pessoas profissionais que possam também, não deixar de dar oportunidade, mas que tenha proposta para apresentar no palco, não subir lá e fazer qualquer coisa. Obrigado mais uma vez, sucesso, e a gente se encontra em mais entrevista Mundo G. O Mundo GTV está aqui com o Jefferson, ele que apoia, né, um projeto Família Positiva, e vai falar pra gente um pouquinho sobre esse projeto, como que é esse apoio. Tudo bem, Jefferson? Tudo bem, obrigado, viu? Família Positiva é um grupo que acolhe pessoas que vivem e convivem com HIV aqui em BH e região. Esse grupo, ele tem 9 anos de existência, é um grupo totalmente independente, foi um grupo de amigos que se reuniram e abraçaram a causa HIV, e a gente acolhe essas pessoas que recebem diagnóstico com HIV positivo. No nosso grupo a gente tem 150 pessoas assistidas, e além do grupo Família Positiva, o nosso grupo trabalha com pesquisas clínicas dentro da UFMG. Agosto, setembro, a UFMG vai lançar a PrEP injetável, que é uma pesquisa clínica a nível internacional para a população HSH, mulheres trans e homens trans que fazem sexo, que têm sexo receptivo. Quais são os canais, né, de redes sociais de vocês para que as pessoas possam interagir e forma também, de repente, investir, né, para ajudar? Sem dúvida. Para nos acessar, na nossa página do Instagram, @familiapositivaBH, só mandar direct que a gente responde. A gente tem uma equipe de multiprofissionais que estão sempre atentos às redes sociais. A gente está aqui com a 24ª Parada LGBT, com um público maravilhoso. E eu vou perguntar aqui para o Derek. Derek, qual que é a sua visão, né, nessa 24ª parada, que está lutando aí pelos direitos, né, LGBT, direito para todos? Olha, sinceramente, essa parada, a 24ª parada, está bem diferente, está abrangindo mais pessoas, e eu acho que hoje também, acho que pode notar que o público é até maior, né? A aceitação está melhor, as pessoas estão compreendendo melhor, né? Eu achei isso muito bacana. Qual que é a sua expectativa? Tem alguém específico que você veio para ver nessa parada? Na verdade, não. Vim mesmo pela causa, para defender, porque querendo ou não, isso aqui é um direito de todo mundo, eu acho que deveria ser o ano inteiro, não só no dia específico. Gente, ela deu um show de Whitney Houston no palco. Vou conversar com o Pérola Negra. Tudo bem? Tudo bem, você? Tudo bem também. Arrasou, hein? Porque não teve uma pessoa que não abriu a boca pra cantar. É, pra mim é um prazer estar aqui na 24ª Parada do Orgulho LGBT
mais que diversão, essa parada, ela é um ato político pra gente, drag queens. E hoje, nesse show, eu quis trazer um pouco mais da cultura negra, uma das nossas artistas que se foi, que é Whitney Houston, e que eu pude relembrar ela com muito orgulho e sentir esse calor do público com essa música, que é da Whitney Houston, que eu adoro. Quanto tempo de carreira e quais são as suas outras inspirações além da Whitney? Bom, já tenho 7 anos de carreira. Além da Whitney, eu tenho Diana Ross, Grace Jones, Aretha Franklin, Nina Simone. São as artistas da Black Soul Music que eu adoro e pra mim é um prazer fazer. Agora, o que você tá achando da parada esse ano? Organização? A parada está muito bem organizada, tá muito linda. Tudo saindo como combinado, perfeito. É um prazer estar aqui hoje. Obrigado, boa parada pra gente. Muito obrigada. Estou com a Fabi, que é diretora do Celos. Finalmente, depois de tanta correria dentro do mês de junho, chegou a 24ª parada. Esse tema importantíssimo, que é democracia, liberdade e direito para todos. Qual que é o seu recado? Gente, venham para as ruas, olha como que tá maravilhoso. Não vão nos calar. Nós precisamos de mais saúde pública, nós precisamos de democracia. Hoje nós estamos aqui para lutar não só por um dia, mas por todos os dias, pelo direito de existir, pelo direito de sobreviver. Essa festa linda é construída para todos nós. Fabiola, muita gente que às vezes vem para a parada não sabe, por trás dos bastidores, um papel importantíssimo que hoje tem o Celos MG. E aí, fala pra gente, pra quem, né, quer conhecer um pouquinho sobre o Celos, qual que é o papel importantíssimo de vocês nesse apoio? Olha, o Celos ela é muito importante, mas não faríamos nada sem a ajuda do voluntariado, sem todos os corpos que estão aqui presentes, fazendo parte, fazendo acontecer. E a gente convida todos vocês, não só para hoje, nessa manifestação, nesse ato, mas depois da parada também estar aqui com a gente. A gente vai fazer muita coisa durante todo o ano. E para quem quer se voluntariar, ajudar, que eu sei que tem a página do Celos com dois tipos, né? Para quem quer contribuir, ter essa oportunidade, fala pra galera aí qual que é o endereço. Olha, a gente fica no Edifício Acaiaca, no andar 22. Vem, conhece a gente um pouquinho, ali na Afonso Pena. Procura a gente nas redes sociais, se filie, participe. Nós vamos ter trabalho o ano inteiro. Vem contribuir e fazer uma próxima parada com a gente, que acabando essa, a gente já engaja na próxima. Tem muito trabalho para ser feito. Pessoal, estamos aqui na Praça da Estação, Mundo GTV já nessa cobertura aqui da 24ª parada. Estou aqui com um convidado muito especial, Vitor, de Divinópolis, 24 anos, formado em administração. E ele tem hoje, né, gente, lutado aí em várias manifestações, conquista para o público LGBT+. Vitor, conta pra gente qual que é a expectativa aqui. Eu tô muito feliz de estar aqui prestigiando mais uma edição da parada, né, como convidado do Celos. A expectativa é sempre das melhores. O Celos é uma entidade muito respeitada, que atua há anos e tem expertise no segmento. E eu tô feliz em ser uma pessoa que possa te estar contando, né, com o apoio do Celos para realizar movimentos e ações lá em Divinópolis também. Quero aproveitar a oportunidade para convidar todo mundo para a nossa parada. Será dia 24 de setembro e agradecer também o Mundo GTV por estar cobrindo esse evento. Bom, backstage é assim, gente. Tá cheio de artista e a gente vai mostrando para vocês um pouco mais o que tá acontecendo. E eu encontrei essas beldades, né? Que já deram as caras aqui na Mundo G. Eu vou falar com a... Eu sou a Charlotte. A Charlotte do... Vale da Volta, da Absurda, de vários rolês de BH, da Week Events. E do... daquele... aquela disputa lá no... No Palácio, nossa, histórica, querida, sim. Duelo do Palácio, querida. Nós temos a Charlotte. Pandora. Dora. Joana Mesclade. Meninas, quero saber de vocês, o que vocês estão achando da parada hoje, 24ª edição? A gente está muito feliz de estar aqui como artista selecionado na parada, né? Pra gente é muito importante estar aqui envolvida com o movimento. Cada vez mais a gente está conseguindo se organizar melhor e ter uma formação um pouco, uma comunidade um pouco mais unida e preparada para qualquer coisa, né? São mais de 50 artistas hoje fazendo parte dessa festa.
Vocês acham que a cada ano, cada vez mais, artistas novos devem aparecer para poder mostrar seu talento, a sua arte? Eu acho que a cada ano a gente consegue mais oportunidade e mais espaço por causa da nossa luta. Para mim é uma honra estar aqui representando a drag com as meninas. Uma honra dessas artistas maravilhosas, artistas incríveis que estão fazendo show aqui nessa parada. E a tendência é cada ano a gente melhorar, né? Parada, sim, ela tem um diferencial do que as paradas que acontecem, tipo em São Paulo, que tem aí 100% trio elétrico, artistas renomados. Vocês acham que a parada como está acontecendo hoje é melhor? A parada como ela acontece hoje em Belo Horizonte, para mim, é perfeita. Porque hoje eu estou aqui para subir no palco, não só com as minhas amigas e com as minhas colegas de trabalho. Eu estou com a minha família. Essa é a minha família. Subir no palco da parada para mostrar o meu orgulho junto com a minha família é o que mais importa para mim. Queria agradecer então essas meninas aqui. Charlotte estava de palhacinha, não lembra? Aham, estava de palhaça, garoto. Gente, continua, a gente é pré-histórico, né, Charlotte? E Yuri, agora uma pauta bem interessante. Vocês acham que hoje em dia drag queen pode ter um nome, tipo, masculino? Tipo, a Pablo? Mas isso é um ponto bem pertinente, porque eu não sou drag, eu sou uma pessoa não binária. Então, pra mim, o nome, ele é uma coisa muito superficial. Eu acho que eu não me resumo só ao nome. Mas eu acho que as pessoas têm a liberdade artística de ter o nome que elas quiserem. Se ela quiser chamar Ronaldinho da drag, ela vai chamar. Mas é isso mesmo. Foi um prazer conhecer vocês. Espero que ano que vem a gente possa estar juntos e acompanhando cada vez mais o trabalho de vocês. E sucesso sempre, tá? Obrigada demais, viu? Obrigada. Não, uma alegria falar com vocês. Estou aqui com o Márcio. O Márcio veio de Itatiaia Sul. Ele que comanda aí o movimento negro, também fala aí de religião e vem defendendo também esse movimento maravilhoso LGBT. Mas conta pra gente aqui, para as pessoas conherem um pouquinho, qual é o seu trabalho. Lá em Itatiaia Sul eu tenho desenvolvido um trabalho contra o preconceito das religiões de matrizes africanas, porque infelizmente nós somos ainda a religião que mais sofre preconceito no Brasil. E também, como homem trans, né, faço parte do movimento LGBT+, amo essa Pride aqui, todo, eu frequento desde 2016. A gente luta também pela desconstrução do preconceito que religião de matriz africana é do mal, que faz mal. Religião não define caráter. É isso que eu venho tentando levar para a sociedade e tenho feito um lindo trabalho lá como líder militante das causas LGBTs em Itatiaia Sul e também Belo Horizonte, as Redondezas, região centro-oeste de Minas Gerais. Esse ano eu tive o privilégio de fazer o primeiro debate público contra a discriminação das religiões de matrizes africanas. Quero agradecer inclusive o prefeito Adelcio Homer, que me acolheu nesse projeto, que autorizou essa alvará, dando visibilidade a todos, né, mostrando que Itatiaia Sul está quebrando aquele paradigma do preconceito, né? Não só com o público LGBT, lá tem vários LGBTs, graças a Deus, todos englobados no mercado de trabalho, né? E a gente vem lutando constantemente, fazendo eventos, né? Mostrando para as pessoas a importância de acolher e não julgar. Dá um close, galera, nesse look. Rafael, hoje participando aqui com o Mundo GTV, né, tendo essa performance. Ai, primeiro que eu tô muito emocionado, muito feliz. Acho hoje um dia muito importante pra gente colocar nossos corpos, nossas existências à rua. Isso é fundamental pra gente seguir, né, avançando em direitos, em conquistas. E a minha performance vai dialogar muito com isso. A gente vai derrubar o inelegível e trazer um novo Brasil, uma nova esperança de Brasil. Vou cantar, vou subir com mais 15 LGBT+, que eu escolhi esporadicamente, fiz uma ação no meu Instagram para trazer outras vozes, outras representatividades junto de mim. Qual é a mensagem quando se fala em direito para todos? Nosso corpo, nosso direito à existência é inegociável. Trata-se de humanidade, trata-se de ética, de reconhecimento e fundamentalmente de vida. Pelo 14º ano, nós somos o país que mais assassina LGBT+, no mundo. Se isso não te comove, se isso não mexe com você, eu não sei o que fazer. Eu acredito numa mudança e a mudança parte da atitude da ação. Eu tô colocando meu corpo pra jogo e você coloca o seu.
Bom, gente, eu tô com a Beatriz e com o Rogério, porque falar de política é muito importante em edições de paradas como essa. Um sucesso como sempre, né? E nós estamos aqui para defender as políticas públicas contra o preconceito. Lá no parlamento a gente já enfrenta essa luta, vocês têm acompanhado na Câmara, né? Tem até deputado que põe peruca para debochar de LGBT, mas nós estamos aí na luta para as políticas públicas serem alcançadas para todos e todas. O que a gente pode fazer para poder aprender a ter ações diferentes quando a gente participa de eventos como esse? Viver é um ato político, né? O direito de existir, o direito de amar quem a gente quiser, são atos políticos. Então a importância de uma parada, 24 anos, né? A primeira, os meninos estavam contando, tinha 50 pessoas. E hoje a expectativa é de 200 mil pessoas. A gente tem que ocupar todos os lugares, com os nossos corpos, com as nossas vidas, e com isso ir empurrando até eliminar toda forma de preconceito, toda forma de LGBTfobia. E o meu compromisso como professora é fazer isso através da educação, e é o nosso trabalho lá na Assembleia Legislativa. Eu ouvi da Leonora Acla, em São Paulo, que disse em um podcast que se nós, gays, lésbicas, transexuais, colocássemos o nosso poder de voto, teríamos mais pessoas trans, gays, no poder. Infelizmente, isso ainda não é possível, né? Como que a gente faz para poder reverter essa situação? Termos mais pessoas gays, trans, dentro da política para, de fato, representar a gente? Bem, primeiro é isso. Essas paradas são um exemplo disso. Não era possível no passado, hoje já é. E vai ser cada vez mais. Vai se ocupando o espaço, vai colocando a pauta política. E é bom juntar essa pauta também com a pauta econômica, com a luta de classe. Isso é importante também, porque nós precisamos de ter lá pessoas trans, gays, que também estejam, evidentemente, nessa batalha nossa para fazer um mundo mais justo. E é isso tudo que nós queremos e por isso estamos juntos com essa pauta. Eu não poderia deixar de falar aqui que recentemente teve uma situação muito chata envolvendo o pastor André Valadão com uma fala mega desnecessária, justamente nesse mês que a gente comemora o mês da diversidade. Isso afeta de alguma forma assim, nessa questão religiosa, na questão política? A incitação ao ódio, a LGBTfobia, o racismo, não são opiniões, são crimes e precisam ser tratados dessa forma. Mas me permita também uma consideração sobre representatividade na política. Nós temos hoje pessoas maravilhosas fazendo essa luta, né? A minha companheira de bloco lá na Assembleia Legislativa, por exemplo, a Bela Gonçalves. Porque eu acho que política é isso, é lugar de representatividade e a gente tem que disputá-lo. Então a perspectiva é que cada vez mais a gente dispute esse lugar e cada vez as nossas pautas estejam presentes onde definem a nossa vida. Vocês não têm noção. Leondete, assim, fez um show impecável. Tá sendo super comentado. E hoje, assim, com essa presença ilustre, com esse figurino, dá um close, produção. Ela que representa Betim. Leondete, fala pra gente da 24ª parada aqui em BH. A parada de BH é a abertura, né, do nosso estado. E é com muito carinho, com muito amor. Esse ano a gente foi selecionado para estar representando Betim com uma performance. Essa performance ela foi pensada em justamente militar por uma cultura de direitos humanos, pelo seu e pelo nosso direito em ser quem a gente quiser ser. E aí a gente abriu uma bandeira de 20 metros no palco, até o público. E aí sim foi muito emocionante que todo mundo envolveu com a performance, né? Eu não sou só uma drag queen, sou pedagoga, professora, maestrina, apresentadora da maior parada do mundo em São Paulo e também estou como coordenadora de políticas públicas do município de Betim. Nossa parada está chegando, né? A 19ª parada de Betim vai ser no dia 30 de julho. Vamos ter uma atração internacional, mais conhecida como Lorena Simpson, que ela é viajada pelo mundo inteiro. E depois uma banda Fator Zero, Vandera Jones, diversas drag queens, Nália Brizardi, Penelo Fontana, Big Loura, entre outras drag queens de Belo Horizonte, Betim Contagem. Deixa suas redes sociais para as pessoas te acompanharem e não perder nada. aleferraz.showoficial e a Parada Betim, @ParadaBetim. E temos também o Conselho Municipal, é um conselho regulamentado via decreto, é o qual a gente tem conseguido construir
as políticas públicas, ele ainda não passou pela Câmara, mas é um desejo nosso, um sonho dessa regulamentação das políticas públicas, hein, Betinho? Muito obrigada pela atenção, tá? Mais uma vez, maravilhosa! Galera, eu estou com a Gisele, né? Ela assumiu a presidência agora da União de Enfermagem aqui em BH. E Gisele, tudo bem com você? Tudo bem, gente. Agradeço aí o convite pelo participar da União Mineira de Enfermagem, onde eu assumi a presidência esse ano. Tá aí onde a gente já inaugurou um comitê aí de, sinceramente, combate ao assédio. Porque eu sou LGBT, sou da enfermagem, tenho 22 anos de profissão. E há tantos anos a gente ocupa a LGBTfobia dentro dos hospitais. Inclusive, uma trans agora foi mandada embora, recente, de um grande hospital daqui de Belo Horizonte, que é o Odilon Bess, por transfobia. E eu não tô aqui. Eu já falei, a gente não vai se calar. A enfermagem LGBT, ela tá aqui para mostrar respeito e realmente pra gente cobrar que, hoje em dia, nos hospitais, LGBTfobia é nunca mais. E eu tô aqui como representante da União Mineira, como representante de enfermagem LGBT, técnico de enfermagem, pra gente poder colocar essa pauta em discussão. Por que que eu tô falando isso, gente? Porque o preconceito reina muito dentro dos hospitais. Hoje reina a LGBTfobia, a transfobia, ela tá presente. Mas a enfermagem, nós salvamos vidas, nós não salvamos identidade de gênero, nós não salvamos partido político, nós não salvamos escolaridade, nós salvamos vidas, pessoal. Então a enfermagem LGBT está aqui para combater totalmente qualquer LGBTfobia que tenha dentro dos hospitais. É com isso que a União Mineira assumiu esse papel e esse compromisso com a enfermagem mineira. E é isso que eu vou fazer. Olha só, gente, eu vou conversar com ela, que eu conheço há muito tempo, desde o início da Mundo G. A gente já é best friends, né? E ela é figurinha carimbada aqui, que é a nossa querida Evelyn Lore, que eu tô feliz demais, porque ela é a presidente do Celos de Contagem. Tudo bem? Ai, tô ótima, maravilhosas. Gente, que delícia ter o Mundo G aqui em Belo Horizonte cobrindo, hein? O diferencial de Belo Horizonte é que, por se tratar de uma parada, parada na Praça da Estação, o início dela já é bem lotado, né? Diferente de muitas outras que não tem concentração e a de Belo Horizonte e de outras cidades metropolitanas se destacam por essa concentração maravilhosa. Sim, Belo Horizonte é a maior parada, né, politizada. Então, a partir de 11 horas da manhã, o público já se encontra presente aqui na Praça da Estação e é muito importante mostrar a nossa resistência, porque se a gente ficar em casa, é a mesma coisa de estar voltando pro armário, gente. Então, não fique em casa. A parada LGBT é na rua. Agora, sobre o tema escolhido para esse ano na Parada de Belo Horizonte. Existem muitas pessoas que, igual você falou, que ainda estão no armário e que escolhem eventos como esse para poder mostrar algo que eles poderiam mostrar todos os dias na vida, né? Com certeza. Temos que praticar, né, o tema da parada durante o ano todo, porque somos resistências e resistimos. Então, vamos sim fazer jus ao tema desse ano, né? Bom, Evelyn, queria te agradecer por sempre estar aqui na Mundo G. Deixa um recadinho pro pessoal aí de casa, porque a gente sabe que Contagem está chegando a nossa parada, né? E já convido a galera para acompanhar. Vamos lá, dia 6 de agosto, Parada do Orgulho LGBT+ de Contagem. Concentração a partir do meio-dia, na porta do Big Shop, na Avenida João César de Oliveira. Vem com a gente, hein? E para encerrar essa entrevista, eu quero o selinho da presidente do Celos de Contagem. Será que o marido vai ficar com ciúmes, não? Querida. Pode, pode. Pode. Dudu, conta pra gente como que foi essa inspiração dessa linda, linda, linda roupa. Menina, todo ano é uma loucura, né? Porque a gente vem se preparando o ano inteiro pra vir o quanto mais brilhante, o quanto mais chamativo, pra gente mostrar realmente a nossa representatividade. Eu como artista, a gente planeja o ano inteiro esse brilho. Então eu fui, chamei a minha colega Spencer, que tá aqui, ela que me vestiu hoje maravilhosamente bem. E foi inspirado nesse vermelho, nesse sangue, mas não é o sangue triste, é o sangue do amor. Porque o que a gente busca é o amor
sempre. Que a gente está comemorando hoje, né? Liberdade, democracia. O que que isso reflete a você? Nossa senhora, muita coisa. Eu como artista, homem cis, né, durante o dia, e me transformar em drag queen, me traz uma representatividade onde a gente mostra pro outro a importância da gente estar colorindo, de ser colorido, de continuar colorindo todos os espaços onde a gente vai. A parada, essa 24ª parada, vem trazendo mais vezes, né, vai chamando mais a gente para esse colorido, para essa cidade, para esse país mais diverso e inclusivo, que é o que a gente merece. Eu sou empresário, né, no ramo da beleza, drag queen, faço movimento em escolas municipais, em escolas estaduais. A gente está sempre incluindo a nossa galera para entender o que somos, o que faremos e onde estamos. Carlos Magno! Pessoa importante, faz barulho, gente! Parada sem Carlos Magno não pode faltar. Essa figura aqui, excelentíssima, sempre com brilho, sorriso. E veio hoje, né, gente, fortalecer e contribuir aí com a presença e com, principalmente com o tema, que é direito, liberdade para todos. Carlos, depois de toda a correria no mês de junho para os preparativos, como que tá o coração hoje? O coração tá a mil, porque nós vamos fazer mais uma linda manifestação nessa cidade. 24 anos ocupando as ruas, colorindo Belo Horizonte, manifestando afeto, amor e viva a diversidade. A parada é isso. Nós queremos um mundo onde todos sejam respeitados, onde todos tenham o seu lugar. Não queremos discriminar ninguém. E o movimento LGBTQIA+, deu esse recado há 24 anos que Belo Horizonte é diversa, é democrática. Exatamente. A gente sabe que, inclusive, né, gente, principalmente na feijoada que antecedeu aí a parada, o Carlos foi um dos homenageados. E para você que iniciou essa luta, né, pelo direito e, assim, durante muitos anos tem contribuído, né, para quem está chegando agora, já está aí num startup mais tranquilo, conta para a gente como que é ser mais, receber essa homenagem de reconhecimento. Para mim é muito, muito bom, né, a gente ser homenageado, ser reconhecido de uma luta. Mas não é só Carlos Magno, essa luta, ela é uma luta coletiva, feita por várias pessoas que inclusive não estão mais aqui. Mas eu recebo com muita honra, porque eu tenho um orgulho, sabe? Que é ter fundado o Celos e também estar há 23 anos no movimento, ininterruptamente. Então nós queremos dizer para a nova geração que nada caiu do céu. Foi fruto de muita luta, dedicação, dos movimentos sociais LGBTQIA+, e que essa geração dê continuidade a isso. Que nenhum direito seja retrocedido e que a gente avance cada vez mais. Por que que o Carlos continua atuando? Porque depois parada, a luta não pode parar. É isso, a gente está na militância, a gente está nos movimentos. Eu sou secretário de formação da ABGLT, Associação LGBT, a maior da América Latina. E procure a gente, que a gente vai, só assim a gente vai conseguir vencer. Estou aqui com a Lohana, deputada. Nas últimas semanas, eu sei que tem ocorrido alguns movimentos e aquela discussão, né, homofóbica, e vocês terem tomado a providência contra esse tipo de homofobia. Pessoal, é muito bom ter a oportunidade de falar com vocês sobre esse assunto tão sério. No mês do orgulho, a gente viu a comunidade LGBTQIA+, ser novamente agredida por um pastor que só consegue visibilidade quando fala de ódio, quando espuma ódio. E aí, por isso, nós, deputadas do Bloco Democracia e Luta, nós assinamos, eu, a deputada Bela Gonçalves e outras deputadas e deputados, assinamos uma representação ao Ministério Público Federal, pedindo a imediata retirada do vídeo das redes, pedindo também a responsabilidade do ponto de vista civil e penal para o pastor que fez isso, que eu não vou nem falar o nome para a gente não dar visibilidade, e a gente está agindo e estamos atentas. A parada comemora aí o direito, né, de liberdade para todos. Democracia. Democracia. Palavras que têm um peso muito grande para daqui a pouco fazer essa marcha em prol aí dos nossos direitos. E, claro, os seus próximos projetos. A gente está protocolando um projeto de lei na Assembleia, tornando patrimônio imaterial de Minas Gerais a parada LGBTQIA+, aqui de Belo Horizonte. A gente sabe que a parada e essa ocupação do espaço público é uma oportunidade maravilhosa da gente dizer que a cidade pertence aos gays, às lésbicas, às pessoas transexuais, assexuais, a toda a comunidade.
cidade. A cidade pertence, o espaço público pertence. A polícia tem que cuidar da nossa proteção e da nossa segurança. Então a gente entender a parada como algo que é patrimônio, que é fundamental, é algo que a Assembleia de Minas tem que ratificar, tem que assinar embaixo. Nós aguardamos mais novidades. Lohana, muito obrigada pela sua participação, seu carinho com a mão do G. Obrigada, é um prazer estar com vocês sempre. Contem com a gente, com o nosso trabalho e com tudo que a gente puder fazer por Minas Gerais. Olha só, gente, eu vou conversar com uma figurinha carimbada aqui na época de festas do Paganini, eventos, né? Beijo pra você, Paganini. Com a nossa querida Nícari, tudo bem? Tudo bem, e vocês? Bom, hoje estamos nas ruas, estamos aí colorindo a Praça da Estação aqui em Belo Horizonte, em pró de mais uma edição da Parada. O que, que você acha dessa edição que está aí pra galera curtir, Nícari? Então, todo ano pra mim é uma superação muito grande. Estar presente mais um ano aqui, eu acho que é muito além de um ato político. Nós estamos aqui hoje para poder celebrar as nossas vidas, celebrar a vida de pessoas LGBTQIAPN+. É uma gratificação muito grande, imensa estar aqui presente. Agora, Nícari, pessoal de casa acredita que atos como esse só existe no dia da parada, mas eles não sabem que existe toda uma atividade, todo um preparo, né, que é feito antes, até mesmo um ano antes da parada. O que você diria para essas pessoas, para elas conhecerem atos como esse que estão aí, olha, precisam ser descobertos e vistos? Você tocou num ponto muito importante, porque estar presente aqui hoje, vendo essa celebração, esse ato tão necessário, é muito surreal. Mas as pessoas precisam entender também que existe toda uma construção antes de tudo isso acontecer. Ou seja, uma parada acaba, no dia seguinte já começa a construção para o ano seguinte. Que acontece não só aqui em Belo Horizonte, em Betim, em Contagem, em todos os outros lugares. E eu acho que é muito importante quando a gente faz essa troca, não só com o público, mas com toda a sociedade, para que as pessoas entendam também a construção e que venham conhecer também toda essa construção que é necessária. Então eu deixo aqui o meu recadinho, a minha dica para cada um de vocês: se informem, conheçam essas pessoas, façam parte dessas construções, porque eu acredito que juntos realmente nós somos mais fortes. E agora vamos contar das novidades vindo com essa pessoa maravilhosa nas nossas terras paulistas, né? Sim! Vamos viajar com a companhia de teatro, que é a Toda Deseu. Uma companhia de teatro na qual eu faço parte há aproximadamente uns 6 anos. E nós vamos com a Gameada. Então a gente vai estar aí circulando no Sesc de São Paulo. Então a gente chega dia 21 agora de julho no Sesc Consolação e depois um dia aí. Então sigam a gente nas redes sociais, Toda Deseu, uma companhia de teatro maravilhosa. Nós estamos chegando em Grande São Paulo. Queria agradecer a Nícara, que é sempre bom ter você aqui na Mundo G. Feliz em te ver, tá? Deixa eu dar um abraço a essa pessoa maravilhosa. Uma Bela, a deputada mais votada de Minas Gerais. Bela, passamos por alguns conflitos de homofobia e foi tomado algumas providências para que esse preconceito seja destruído. Olha, nesse mês do Orgulho LGBT, nós fizemos o lançamento da Frente Parlamentar em defesa da cidadania e das pessoas LGBTs de todo o estado. Contou com vários vereadores do interior e até prefeitos LGBT, olha que legal. E movimentos sociais, em especial. Nós apresentamos também um PEC, um conjunto de 5 projetos de lei para a população LGBT, e estamos atacando a questão da LGBTfobia, né? A gente viu recentemente o pastor da Igreja Lagoinha, André Valadão, atacar as pessoas LGBT nas suas redes sociais a partir de uma gravação em Orlando. Conseguimos fazer com que o Ministério Público Federal instaurasse, né, inquérito civil e criminal pedindo
para retirada do conteúdo, aplicando multa de 5 milhões a esse LGBTfóbico e também respondendo criminalmente por isso. Achamos que é importante a gente não deixar passar as violências que são cometidas contra a população LGBT. Nossa presença no parlamento é para fazer a diferença, é para fazer luta, é para ocupar. Então vamos agora falando de coisa boa, porque hoje, afinal de contas, a gente está apresentando aí a liberdade, democracia, direito para todos. Qual que é o seu recado para esse povo maravilhoso? Ó, meu recado é que a gente pela segunda vez comemora o Brasil livre de novo, o Brasil feliz de novo, e é para recuperar os direitos e a diversidade LGBT. O povo brasileiro é um povo diverso e a diversidade é que constitui o mundo, o que constitui, enfim, a nossa sociedade. E se a gente é a semelhança de Deus, Deus é a diversidade, Deus é o orgulho. Então vamos celebrar isso tudo aqui hoje. E pra deixar um recadinho pra ele, André Valadão, aqui uma drag king crente que já esteve na sua congregação. Nós não te queremos na cadeia, nós te queremos pagando uma multa que você não vai dar conta pra comunidade LGBTQIAPN+. Reparação histórica! Tô aqui com o Osvaldo, criador do Rainbow Fest. Ele é lá de Juiz de Fora e já tem o quê? 25 anos, gente, esse evento acontece. Como que funciona? Pois é, o Rainbow Fest é um evento cultural que tenta promover a cultura gay. É o maior evento turístico da cidade de Juiz de Fora e ele tem essa importância de estar trazendo para nós a defesa dos nossos direitos e a promoção da nossa cidadania. Na 24ª parada, com o tema democracia, liberdade para todos, qual que é a sua mensagem? A minha sensação é de alívio. De nós podemos estar novamente nas ruas, defendendo nossos direitos e gritando bem alto, com todas as forças, que nós temos o direito de estar aqui e que ninguém pode nos incomodar. Que bom, depois de 4 anos, a gente poder estar na praça novamente. Exatamente. E hoje só com as mudanças políticas, Osvaldo, você tem percebido que houve, assim, mais apoio, mais entrada de outros políticos mesmo com relação à defesa e à proteção do meio? Se por um lado tivemos um crescimento importante, por outro lado a homofobia também saiu do armário. Então os nossos opositores se fortaleceram nesses últimos 4 anos. O que nós temos que fazer agora é ganhar tempo, é ganhar esses 4 anos, tudo que a gente tinha conquistado. Hoje, a gente precisa retomar. Então, eu acho sim, tivemos belíssimas e honrosas vitórias, mas ainda temos muito a vencer. É no backstage que a gente encontra os artistas. Eu vou conversar com o Vini Baruque, que daqui a pouquinho vai subir ao palco e vai colocar o povo aqui de BH pra pular, né, Vini? É isso aí, gente. Sou cantora há 10 anos, terceira vez aqui na parada. Tô muito feliz, porque é um momento que a gente tem pra mostrar a nossa arte em forma de protesto, né? Tem uns querendo matar a gente, incitando discurso de ódio sobre a gente, mas a gente tá aqui só pra mostrar a nossa verdade, pra entregar a nossa alma com a arte aí. E a gente vai botar pra quebrar. Muito pop e funk aqui hoje pra galera. Agora, Vini, quanto tempo de carreira? O que, que você acha de se apresentar em parada LGBT? Então, a gente tá aqui hoje pra defender, né, a nossa comunidade LGBTQIAPN+, através da nossa arte, é o que a gente faz, e pra mostrar também que todos nós somos iguais perante a sociedade, que todo mundo tem talento, todo mundo tem direitos iguais aqui. Você acha que em parada gay pode ter funk? Pode ter funk, pode ter tudo. Pode ter pagode, pode ter sertanejo. Pode ter tudo, gente. Nós somos seres humanos, a gente tá aqui pra fazer de tudo, porque todo mundo pode fazer tudo, a gente também pode, não é? Agora, o que, que o pessoal hoje pode esperar da sua apresentação nessa terceira edição que você tá participando? Terceira edição, a gente vem evoluindo a cada dia mais.
E hoje eu trouxe uma coisa pra alegrar muito a galera. A gente tá sendo uma das últimas atrações. Queremos fechar com tudo pra cima. Muita dança, muita cor. Tô com minhas bailarinas aqui. A gente vai dançar muito hoje, viu? Bom, agora quero conhecer um pouquinho mais o seu trabalho. Quais são as suas redes sociais pra gente dar uma curiada lá? É Vini Baruque Oficial. Vini Baruque com K mudo, oficial. Instagram, Facebook, só tem eu com esse nome também, então o povo me acha lá. Gente, queria agradecer então o Vini. Boa apresentação, a gente se encontra aí. E o site da Mundo G tá aberto pra você aí, quem sabe pro futuro bate-papo. E a gente só deseja sucesso. Obrigado, tá? Obrigado a vocês, obrigado aí pela atenção com a gente nesse evento hoje, tá bom? Gisela Lima. Com presença aqui, né, gente, na 24ª Parada LGBT. Dia, semana passou assim, voando, promoveram aí vários eventos e essa expectativa linda. Pois é, o grande dia chegou. E pra quem não sabe, acho que é importante vir a saber que antes desse grande dia, né, de ocupar as ruas de Belo Horizonte no domingo, aconteceram mais de 60 atividades, pensando que são chamadas Jornadas da Dania. É o CELUS quem organiza e a prefeitura, pela diretoria LGBT, ela fomenta e participa, compreendendo para, inclusive, fazer levantamentos do que se discute dentro das pautas LGBTQIA+. E hoje, como é liberdade, direito para todos, qual o recado que você tem a passar para as outras pessoas? Quando a gente pensa no todos, a gente está tentando incluir dentro das nossas discussões toda a população LGBTQIAPN+. E a prefeitura, ela vai trabalhar compreendendo essas pluralidades, essa diversidade e garantir que a política ela seja efetivada e que ela consiga alcançar a cada uma e cada um dentro da nossa comunidade, que a gente hoje ressignifica a palavra comunidade, chama de população, porque é uma comunidade populosa. Então a gente denomina hoje como população LGBTQIA+, vai ser e deve ser discutida dentro da administração pública. A diretoria, ela tem aqui um equipamento, um centro de referência LGBT, que fica na rua Curitiba 481, demanda espontânea. Quaisquer pessoas LGBTQIAPN+, que precisar de atendimento dentro da nossa estrutura, a gente consegue fazer esses atendimentos e, quando não, mapear e encaminhar para a rede. A diretoria fica no mesmo prédio, para a entrada da Afonso Pena 342, e a gente está de portas abertas a sentar e ouvir a população LGBTQIA+, para a gente conseguir entender, de fato, as demandas que cada um está vivendo. Dentro da página da prefeitura, gente, vocês ficam sabendo muito mais sobre esse evento e também para conhecer um pouco mais da Gisela, saber quem é essa pessoa encantadora que tem nos representado muito bem. Ah, eu agradeço a atenção, o carinho, a responsabilidade de estar à frente da diretoria LGBT numa capital como Belo Horizonte, que é potente, que é linda e colorida. Mas também me emociona saber que fui escolhida para ser essa representação e tentarei fazer um trabalho e não medirei esforços para que seja de fato uma política que alcance todas, todos e todes. Não é parada. Mas o El, representando hoje nessa parada maravilhosa, falando sobre direito de todos, o que você tem a falar, né, para o meio? Eu acho que o direito de todos já vem de si da gente mesmo. A gente tem que se dar o direito de se alegre, de falar, de vestir da forma que a gente quer, se andar do jeito que a gente quer e se expressar, que é a melhor forma de mostrar que nós somos LGBT, mais que I, P, M, Z, não importa a palavra. Mostrar que nós somos vivos, somos capazes de ter os mesmos direitos que todo mundo. No decorrer do ano, acredito que você, né, tem projetos, show, e não vai deixar a turminha que tá te assistindo aí sem novidades. Me fala o que você pretende aí pro restante do ano, o que você tá promovendo. Então, hoje eu vim como bailarino da Isla Pirvi, né? Tô dançando com o Beyoncé com ela. Mas eu sou cantor também e dançarino. Pelos meus projetos, começa hoje também, porque depois da parada, eu vou fazer um show no pós-parada, lá na Fábrica Criativa, que chama Baile da Queen. Lá vou estar mostrando, vou levar a Glória Groove, que é o meu mais forte. E vamos ver
mais agendas vindo por aí. Por enquanto não posso falar não. Muito obrigada mais uma vez, tá? Pela palavrinha com o Mundo GTV. Sempre essa simpatia, esse sorriso encantador. Sucesso pra você, viu, meu amor? A gente sempre. Muito obrigado. Um beijo. Estou aqui com essas duas beldades, o Marcos e a Mira, né? E eu já quero saber de vocês, porque é uma pauta bem importante. Drag pode usar um nome masculino? Pode, pode usar o nome masculino. Eu me chamo Mira. Muito prazer, meu nome é Marcos Andrógeno. E sim, gente, drag queen é uma mistura de arte. Você pode ser quem você quiser. Você, hoje em dia você pode ser rosa, amanhã você quer ser amarela. Hoje você pode ser branco, você pode ter um nome de animal, o nome de uma diva que você gosta. Então a drag mesmo é pra você brincar com as personagens com qual você quiser ser. Agora eu tô me sentindo do lado do World Trade Center, né? Dois prédios enormes do meu lado. Uma casinha, uma mansão. Né? O que vocês estão achando hoje dessa edição da parada? É importante ter essa representatividade de artistas locais? Porque esse ano teve 50. Então, o espaço da parada é um evento que a gente faz em parceria com a prefeitura, né? A gente movimenta muito a cidade. Tem que convocar a polícia militar com a questão do trânsito, BH Trans. Então, a necessidade de um evento cada vez maior também exige uma logística maior. Então hoje a gente, né, hoje a parada conseguiu colocar 50 artistas, em edições anteriores era menor, então a gente tem sempre buscado a cada edição ampliar e trazer mais pessoas e mais variedades de arte. É muito importante termos artistas locais também para mostrar nossa representatividade, que também no nosso lugar, onde moramos também, existem artistas como nós e também podemos inspirar também outras pessoas também, e isso é muito bom. Agora, representatividade não só na questão da classe, da cor, da periferia, porque a gente vê que tem muita drag da periferia que vem dar a cara pra bater, né? O que, que vocês possam dizer aí pras novas gerações de drags? Porque vocês são novinhas, né? Eu que sou o único velho aqui no meio dessa situação. O que, que vocês diriam pra geração de drags que estão vindo agora, que um dia vão estar aqui no lugar de vocês? Se preparem, porque ser drag é ser, como a Marcos falou, multiartista, então você precisa, né, englobar diferentes tipos de arte para você conseguir executar a drag. Então se preparem, estudem, tenham referências, conversem com outras artistas, porque isso ajuda muito no início do percurso, que não é fácil, né? É maquiagem, é peruca, é look, é sapato. Então, né? E drag é uma possibilidade gigantesca. Você pode ser performer, você pode utilizar a drag como uma isca para você ser uma comunicadora. É, eu, por exemplo, sou peruqueira, então assim, é diferentes opções que a arte te proporciona. Então, assim, meu conselho é converse, estude e põe a cara. Começa, começa, tem que começar. Você hoje pode ser uma boneca, amanhã você pode ser um bicho, um cachorrinho, uma leoa. E essa é, essa mesma questão que a gente quer trazer também. Pra você ser livre da forma que você acha melhor, buscando referências, você trazendo uma coisa que realmente você consegue perceber que você está fazendo uma coisa que você goste. Então, se você está fazendo uma coisa que você goste, que é uma coisa legal, se joga. Quando você faz alguma coisa que você gosta e começa a ganhar dinheiro, é porque a coisa está dando certo, não é verdade? É a melhor parte, né? Convenhamos. Um moneyzinho pra comprar uma lacezinha, uma Gucci, umas coisas que a gente gosta, até porque tudo é detalhe, né? Então, gente, é a melhor parte, juro pra vocês. Bom, o mercado é um pouco... É assim, essa questão da profissionalização da arte é importante, porque arte drag é também uma profissão, né? Arte é profissão. E quando a gente consegue precificar o nosso trabalho, a gente consegue valorizar e educar o mercado, né? Mudar uma cena cultural demanda muito tempo. Então, é a gente ter consciência, a gente tá aqui na parada hoje fazendo uma performance. Mas a nossa relação, por exemplo, com a vida noturna, com os contratantes, também é necessária para que a gente consiga profissionalizar essa arte. Fica de olho, viu, querido? Gente, essas meninas falam bem demais, dá conta? Daqui a pouco eu vou colocar a vaga aqui no Mundo G para drag repórter, porque elas entendem mais no assunto. Queria agradecer a participação de vocês, é muito bom ter vocês aqui. Pessoal, aqui com o presidente do Celos, Maicon. Maicon, eu sei que no mês de junho você teve, assim, muita luta, muita correria por trás dos bastidores. E hoje, assim, vendo essa multidão, esse evento maravilhoso acontecer, qual que é o sentimento? De muita gratidão, de muita alegria, porque isso aqui é uma festa de direitos humanos. Isso aqui é a nossa manifestação popular, é uma festa para todo mundo. O Celos só capta, organiza e faz a festa acontecer. Como você mesmo colocou muito bem, que é o direito para todos, qual o recado que você tem a falar para essa galerinha que está aí com relação a lutar pelo direito mesmo? O recado é que nós somos uma população, nós somos cidadãos, cidadãs, cidadanes, que merecemos respeito, merecemos liberdades, merecemos direitos. E ninguém vai nos calar.
Perfeito. Muito obrigada pelo seu carinho, pela participação aqui com o Mundo GTV. Gente, olha só, vou conversar com ela, que vem se destacando cada vez mais e é referência para muitas drags, né? Que é a nossa querida Isa Pib, tudo bem? Eu tô ótimo, prazer, bom revê-lo. Hoje estamos aí, mais um ato, né? Mais um grito. E a gente veio, tentou entregar algo legal com o balé. A gente tentou? Ah, é, até. Vamos ver depois, né, os resultados. Mas espero que tenha sido tudo bacana, tenha corrido tudo legal. A festa tá linda, né? E a gente tem que entregar o melhor. Agora, Isla, você que é de uma geração de drags antigas, né? Que pra poder colocar a peruca na cabeça tinha toda uma luta, né? Por causa de discriminação, de homofobia. O que hoje representa pra você a 24ª parada de BH? Olha, hoje é a 24ª parada de BH e é a minha 20ª parada de BH. Eu sou de uma época que a gente saía... Eu já vi amigas minhas apanharem de galera, arrastão. Hoje em dia, muita coisa mudou, muita coisa ainda tem que mudar, mas a gente tem que reconhecer que a gente tem um grande salto e a gente tem um pouquinho mais de liberdade que a gente tinha há 20 anos atrás, onde a gente era roubado, a gente era marginalizado também. Nós, de vítimas, passamos a ser pessoas maldosas aos olhos dos outros e hoje em dia a gente consegue, com arte, com muito trabalho, com luta, mostrar que LGBTQIA+, não é só a marginalização que as pessoas falam da gente. A Isla é conhecida pelo seu talento, por brilhar bastante nas casas noturnas, fazendo muitos shows, mas também é uma referência muito da nossa querida Beyoncé, né? Que aí tá fazendo um show maravilhoso. Como é que é pra você representar, né, a Beyoncé tendo essa artista como inspiração, Isla? Claro, assim, lembrando, né, gente, eu não sou cover, tá? Eu faço performance. A gente conhece como... Me referencia assim como cover da Beyoncé, mas eu não faço cover, não uso microfone. Eu tenho um grupo de dança, os meninos sempre querem dançar. E Beyoncé é o ideal pra gente estar apresentando, eu também gosto. Mas a gente procura fazer um trabalho de performance, né? Acaba que é cotado como cover, né? Eu até gosto também. Mas a gente trabalha e desenvolve a Beyoncé. Tudo que ela vem trazendo, a gente vem tentando fazer em cima. A gente faz releituras da Beyoncé, né? Porque quem somos nós pra chegar ao mindinho dela, né? Bom, qual a mensagem que você deixa pras pessoas que infelizmente não puderam estar presente nessa edição, que infelizmente perdeu, né? É, infelizmente vocês perderam uma festa maravilhosa, que tá assim, ó, eu tô derretendo, não só de calor, mas de energia, sabe, de energia humana. É muita gente aqui procurando o mesmo intuito, amor, respeito e paz, porque todos nós precisamos disso pra gente sobreviver. Então, pra você que não veio, vocês não sabem o que vocês estão perdendo. Queria te agradecer, então, o sucesso, e você sabe que as portas da Mundo G tá sempre abertas, porque a gente se conhece, ó, da época da Eros. Verdade, só agradeço a vocês pela cobertura incrível, pelo carinho, pela atenção. Nós precisamos disso, visibilidade, isso que faz toda a diferença. Quero agradecer a você aí do outro lado, que sempre acompanha a gente aqui na Mundo G. Já segue a gente nas redes sociais, clica no sininho para sempre receber notificações de vídeos novos, acessa nosso site e também me siga lá, @JulioVieiraTV.
E quero agradecer a minha parceira de cena de hoje, Alessandra. Ale, muito obrigado. E aonde é que você tá? Ô Ju, eu tô aqui, ó, no início da concentração. Já vou adiantando que tá maravilhoso. Isso aqui tá lindo, cheio de atrações impecáveis. Nos sigam nas redes sociais, Mundo GTV, tanto no Instagram, tanto no YouTube, para trazermos muito mais informações para você. Um beijo, ó. Tchau, tchau. And money.